Olá pessoal, mais um vídeo aqui pro canal. Vamos lá, mais uma vez, mais uma saga aqui de um cadeirante e sua esposa tentando cultivar horta aqui, numa chácara começada do zero. Estou aqui no meu milho aqui, ó, olha aqui esse canteirão de milho maravilhoso aqui, ó. Muito milho, mas muito mato também. Você planta 2, 3 pés de milho, nasce um, e o mato você não planta nada, nasce 10 pés de mato aqui. É de tudo quanto é jeito. Mas tá bom, tá? A gente teve um probleminha aqui com agora nessa semana a gente percebeu que a lagarta aqui tomou conta, quis tomar conta, e ontem a gente veio aqui, aplicou uma misturinha que eu faço aí, né? Totalmente natural e tudo bonitinho e tal, é legal. E nós vamos combatendo elas assim, é assim que a gente faz, né não? Aqui, ó. Ali, eu não sei se vai dar pra câmera pegar ali, mas a lagartinha já tentou prejudicar a gente, mas a gente já jogou a nossa misturinha aí que é totalmente natural e tá. Hoje eu já tô vendo que tá bem mais tranquilo. Tá bom? Depois da vinheta a gente começa o vídeo hoje aí. Uma hora depois. Pessoal, então, nós estamos aqui. Deixa eu ajeitar a câmera aqui. Que é tudo no improviso. Então é o seguinte, pessoal, a gente ouve muito, eu vejo muito, estou sempre na internet, gosto muito do YouTube. A gente ouve muito falar, a gente ouve muito uns vídeos assim do tipo, por que eu desisti do sítio? Ah, eu não quero saber mais de sítio. A ilusão que é sítio. A ilusão que é chácara, não sei o quê. Pessoal, tudo é muito difícil. Nada é muito fácil. Nada é fácil. E eu não estou aqui para criticar ninguém, porque cada um é cada um. Certo? Mas uma coisa eu quero deixar bem clara. Eu e minha esposa, a gente... A descrição do nosso canal é esse. Um cadeirante e sua esposa tentando fazer horta, né? Tentando produzir horta a partir de uma chácara a partir do zero. Então, pessoal, nós não estamos aqui, eu não estou aqui falando que eu sou melhor que ninguém, nem que eu e minha esposa somos melhores que ninguém, porque não somos. Então, tudo aqui foi feito com muito esforço aqui. A gente não tem dinheiro para bancar tudo, então muita coisa a gente tem que fazer. Nós temos os nossos afazeres, trabalhos particulares, né? Para a gente se sustentar, essa chácara aqui. Então isso aqui, gente, é trabalhoso, mas a satisfação são esses frutos que vocês estão vendo eu tirando aqui, ó. Isso aqui tudo é a satisfação, é você comer um alimento puro, porque você sabe que o que você compra lá na prateleira do supermercado estão carregados de veneno, de agrotóxicos que fazem mal para nós, que só nos adoecem, certo? Então isso aí,
já satisfaz. Você entendeu? É isso que satisfaz, é isso que nos move a continuar produzindo, tá? Não, repito, não estou aqui dando sermão em ninguém, nem dizendo que eu sou melhor que ninguém. Apenas mostrando o lado satisfatório. É trabalhoso? É, mas vale a pena, porque aquela história de um pouco com Deus é muito, ok? Então é isso aí, pessoal. Primeira, uma, uma pequena etapa aí já concluída, porque não é fácil fazer isso aí. Na verdade, isso aqui é muito complicado. Você vê que a minha esposa está fazendo com a roçadeira essa de bateria, né? Então ela tem também suas limitações, né? Não é uma roçadeira como aquelas de fio que eu tento, a gente também tem uma aqui, mas dá conta, ó. Olha aqui, dá pra vocês até ver um antes e depois aí, ó, que a coisa funcionou, só que é mais lento e por etapas, né? Não vai dar pra gente, assim, num dia fazer tudo isso. Mas é isso aí, é a limpeza que a gente tem que fazer, isso aí faz parte, né? Não tem jeito. Nós temos que trabalhar ou pagar, né? Então a gente está tentando minimizar os gastos aí para poder investir na própria estrutura da chácara. Tá bom? Então é isso aí. Para você que veio até aqui, para vocês que vieram até aqui, assistiram nossos vídeos, comentaram, deram like, compartilharam aí. Deus abençoe a todos vocês.